Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta para o avô do rock falar. O anel que tu me desse tinha pouco, muito pouco brilho. Eu acho que tu tiraste esse anel do meu amigo Alex Filho. É vocês, Ariano Suassuna. Olha, Bianco, é um prazer estar aqui de volta, lamentando essa sua ausência momentânea. Mas, olha, hoje eu vou falar de uma cantora que está aniversariando, que é Madonna Louise Verônica Ciccone. Ciccone e Ciccone também. Né? De mãe. Nasceu 16 de agosto. Jesus que eu diga. É, a bicha é velhinha, ela nasceu 16 de agosto de 58 em Bay City. Bahia, cidade, mais conhecido como Madonna. A cidade da Bahia. A cantora, ela é uma cantora, compositora, atriz, dançarina, empresária, produtora musical, cinematográfica e rapariga norte-americana. Ela se mudou para Nova York em 77 para seguir a carreira da dança moderna. E apesar, fez muitas outras músicas, como Like a Virgin, ou seja, como a Joelissa, Papa Don Preach, ou seja, o Papa não fale merda, Laca Preia, quer dizer, Laca é como uma pregadora das pregas, não é? Vogue, Frozen Music, Hangout e 4 Minutes. Normalmente é o tempo que falta para acabar essa bosta de programa. Madonna tem sido elogiada pela crítica da sua produção musical diversificada, fizeram ao mesmo tempo com medo de chamar a atenção para controvérsias religiosas e sexuais. Hoje eu falei de Madonna, amanhã a gente trata de outro assunto. Muito obrigado.